E aí, suave, na paz, tranquilidade? Bora ir um pouquinho mais de Figma pra gente entender um rolê, que é muito importante. A gente já começou um layout, né, que a gente planejou tudo bonitinho, mas agora eu vi que no meio do caminho faltou um campo. Isso acontece, beleza? Na verdade, faltou planejar ali os dois campos e tal, porque a gente acabou trelando uma informação. Eu vou te mostrar aqui no layout que vai ser mais fácil, se liga só. A gente tem aqui, ó, o banner e o nome do filme. E eu só tenho um campo na hora de inserir, beleza? Porque agora eu ia mexer com JavaScript, já começar a mexer nas coisas interessantes. Pô, mas agora eu tenho que planejar isso de novo, beleza? Eu prefiro planejar sempre aqui no Figma, né? Então eu vou fazer isso, ó. Vou segurar o Ctrl e usar o Scroll, ó, pra dar um zoom. E eu vou aumentar aqui um pouquinho o tamanho do palco, ó, pra realmente colocar os elementos e descer um pouquinho mais o rolê. Então eu vou clicar aqui, ó, e puxar pra baixo, ó. Então só tô puxando os elementos padrãozão aí da vida. Isso daqui vai lá por baixo, né? Pro rodapé. Depois a gente pode subir mais ou descer mais, como a gente achar interessante, beleza? Vou dar dois, vou deixar 20 aqui PX, né? Então eu segurei o Shift e apertei duas vezes o direcional pra cima. Vou fazer a mesma coisa que esse rolê aqui, ó, por enquanto. Jogar lá pra baixo. Segurar o Shift aqui, clicando pra baixo, sem muito se preocupar com a vida. E aqui, ó, a gente vai ter que trabalhar com um rolezinho maroto, né? De adicionar mais um campo. E além disso, esse qual é o seu filme não faz mais sentido mais. Eu quero, na verdade, colocar aqui, ó, nome. Opa, aí tem uma sacada. Eu quero continuar deixando centralizado, que eu achei elegante. Vou dar um Ctrl barra aqui no nosso Figma. Eu vou deixar selecionado essa opção aqui, ó, de centralizado. Porque aí na hora que eu alterar, beleza? Que aparece aqui do lado direito, ó, tá vendo? Tem três opções. Aquele três tracinho pra esquerda, três tracinho centralizado e três tracinho pra direita. Vou deixar no do meio. E aí eu vou alterar aqui, ó, que é primeiro o nome do filme. Nome do filme. Beleza? Posso deixar assim. E agora eu quero duplicar esses dois campos. Então o que eu vou fazer? Eu vou descer esse botão. Opa, tem que descer o botão e a imagem e o texto junto. O que eu vou fazer? Eu vou clicar aqui no botão e vou clicar na imagem. E aí eu vou dar um Ctrl G. Aí eu agrupei os dois, ó. Ficou um grupo 1 ali, ó. Agora sim eu vou descer. Legalzão. Pronto. Agora vou pegar e vou copiar esses dois. Vou dar um Ctrl C. Vou dar um Ctrl G também pra agrupar, que aí fica mais fácil. Vou copiar. E pode, você pode, em vez de Ctrl C, Ctrl V, você também pode dar um Ctrl D, que aí você duplica. Aí você clica e arrasta, beleza? A distância que a gente deixou no de baixo era 20, né? Eu vou deixar 1, 2... Aqui, vou deixar 3, ó. Acho que vai ficar mais legal. E aqui, em vez do nome do filme, eu vou... Ah, ou do lado. Deixa eu testar. Vamos testar primeiro embaixo, ó. Então, o nome do filme, URL da imagem. Beleza? É o que a gente vai colocar. Assim, vamos testar. Beleza? Acho que ficou ok aí. Aí, quando eu quero testar esse tipo de coisa, o que, que eu faço? Eu agrupo os dois, que ficou aqui. Beleza? Na verdade, eu agrupo os três, tudo que vai mudar de comportamento. Quando eu quero testar muito, assim, comparar duas coisas, ó. Deixa eu voltar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, beleza? Vou deixar assim, com 5. E aí eu tenho esses dois, bonitinho. Eu acho que como a gente tem dois agora, eu tô querendo aproximar esse label aqui, ó. Vou aproximar um pouquinho. Aproximei com, segurando o Shift, uma barra pra baixo. Acho que vai ficar um pouquinho melhor, ó. É, ficou um pouquinho melhor, tá vendo? Parece que tá mais próximo. Eu posso até aproximar aqui mais uns 10 pixels pra cima, ó. Tô sempre segurando o Shift pra mexer com a navegação dos elementos, né? Pra mover os elementos pra cima e pra baixo. Agora acho que ficou mais elegante, ó. Ficou mais chavoso. Aí o que eu vou fazer aqui de interessante? Essa versão aqui, ó, eu gostei dela. Aí como que eu faço pra comparar, né? Eu pego aqui, ó, deixa eu já arrumar aqui embaixo, né, pra gente conseguir ver legal. Deixa eu subir esse, ó. Aqui a gente tem colocado 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aí a gente pode subir esse elemento também aqui, ó. Vou deixar mais ou menos aqui, só pra ter uma ideia. Não precisa ser exatamente nesse caso. Vou subir aqui, ó. Vou ver aqui, já tem 26. Então vou ter que tirar 6 da altura aqui, né? Aqui eu tirei 2 e aqui eu tenho que tirar 4. Então aqui é 46. Beleza. Agora a gente tirou 6 da altura ali, ó. Seleciona. Opa, Ctrl Z. Vamos ver. Aí, ficou 20. Então já tá legal pra gente conseguir ver, né? Aí depois de feito isso... Pô, achei que isso aqui a distância ficou um pouco ruim. Vou voltar aqui pra cima. A distância desse também tá um pouco longe. Vou voltar um pouquinho mais. A distância desse grupo aqui também ficou um pouquinho mais distante. Vou voltar aqui um pouquinho mais. Opa, peguei errado ali. Deixa eu pegar tudo. Vou voltar aqui um pouquinho. Aí, agora sim. E aqui não tem problema. Essa parte de baixo tá ok. Mas eu quero fazer uma variação disso. Eu quero testar com os inputs do lado. Beleza? Vou pegar aqui. Opa, o URL tá escrito errado. Aqui o chat da Twitch acabou de me avisar. Obrigado, galera. São lindos. Pessoas felizes. Deixa eu dar um zoom aqui na felicidade. Pra conseguir alterar isso. Senão eu não enxergo. Escrevi o URL errado. O URL. Agora sim. E aí, o que eu gosto de fazer? Eu duplico a página quando eu quero testar alguma coisa. Faço isso, ó. Dupliquei. Beleza? Só dou um Ctrl D. E aí, eu vou pegar esse input aqui, ó, do lado direito e deixar um do lado do outro pra ver se vai ficar mais legal, ó. Vou puxar pra esquerda aqui. Vou puxar pra direita esse aqui. Beleza? Vou deixar uma distância entre os dois que vai ficar agradável aqui. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Acho que 8 ficou legal. Vou tentar centralizar os dois. Vou dar um Ctrl G aqui pra deixar centralizado. Consegui mover os dois juntos, ó. Centralizei. E vou colocar o botão A aqui no meio, ó. Vamos ver se vai ficar
ficar bom isso. Aí eu consigo dar um bizu pra ver, ó. Não gostei. Achei esse mais legal, ó. Não gostei dessa versão, gostei mais dessa. Beleza? Aí você consegue dar um bizu pra ver o que fica mais legal. Beleza? Se você gostou da outra, faz a outra, né? Aí você tem controle do Figma, você manda no que você quer fazer. Show? Então, esse é o rolê. Se você caiu nesse vídeo e não viu outro vídeo do Figma, tem outro vídeo legal aí pra você ver, beleza? Outro vídeo, eu ensinei umas coisas bem interessantes, do zero. Então, a gente fez esse layout que você tá vendo do zero. Aqui eu tô fazendo uma pequena alteração, porque isso não me agradou lá no nosso código, beleza? Na hora que fui mexer, eu falei, putz, eu preciso do nome do filme e da URL. Eu tinha colocado só a URL. Agora eu vou ter que mexer com os dois, legal? Então, a gente tá testando pra não ter que testar no código, porque aí dá mais trabalho. Você viu que no layout aqui eu testei rapidinho, né? Top. Então, acho que é isso. Isso já ficou bom, eu gostei. Então, sempre vai mexendo, sempre vai trabalhando, né? O URL da imagem. Parece que o URL da imagem, que tá com dois espaços. Uma impressão minha. Deixa eu ver isso aqui. É, tava com dois espaços, ó. Agora sim. Beleza? Então tá bonitinho, ó. Tá elegante. Então é isso que a gente vai fazer no nosso código, né? Mas nesse vídeo era só pra mexer com o Figma. Então valeu aí. Brigadão. Obrigado pela força. Obrigado pela presença. Tamo junto. Deixa seu like aí. Olha os outros vídeos dessa série marota que você acabou de entrar sem querer. Que eu fiz esse layout e o código do zero. HTML, CSS e JavaScript. Beleza? Valeu e até mais. Falou. Abração.